Inicia 1 de abril em todo o território nacional até 15 de maio do ano em curso. O recenseamento eleitoral, que vai ser feito de raiz nos distritos sem autarquias e também serão atualizados nas autarquias para eleições presenciais e na eleição dos governadores provinciais. Deve-se recensear todos os moçambicanos que até 15 de outubro completarem 18 anos de idade.